Fala pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou estar trazendo aqui um produtinho que é para limpeza de componentes eletrônicos, né? É um espanador barra ar comprimido, né? Do AliExpress. É um produtinho aí que promete entregar muita coisa, então vamos estar vendo aqui o que é que veio. Beleza? Nada mais nada menos que um soprador de ar, né? Falar é o soprador barra espanador, tá? Demorou aí 10 dias, certo? Aproximadamente. Vem nessa caixinha aqui, simples, branquinha. Dentro aqui a gente já tem logo um manual do produto, todo em japonês, chinês, sei lá. Que a gente já tem logo o produto. Acompanha aqui essa bolsinha para transporte, né? Para você carregar. Um cabo USB tipo C. Cabo curtinho aí. Beleza? Pelo que eu vi, não acompanha a fonte, tá? Acaba de aproximadamente 50 centímetros. Acompanha aqui um bico para encher colchão de ar, boia, essas coisas. Um outro bico aqui, eu acho que é alguma espécie de adaptador, né? A gente vai descobrir junto. E o bico normal dele. O produto então vem dessa forma. Beleza? Esse daqui ele é o de 100 watts e ele tem 60 mil miliamperes de bateria. Tá joia? A rotação dele é 50 mil rotação por minuto, segundo o site aí, tá? Aqui é um indicativo de LED, aqui fica vermelho quando a bateria tá acabando, tá joia? Então essa aqui é a parte da frente, essa aqui é a parte de trás. Vou utilizar aqui um bico pra gente tá vendo como que funciona. A gente encaixa aqui o biquinho que a gente quer, certo? Tem outros modelos aqui que eu não... Alguns a gente encaixa direto. Alguns eu não sei pra que serve não. Mas a gente vai descobrindo aí. Vamos usar esse aqui que é o mais comum. Vamos lá, se eu apertar uma vez, o que que acontece? Nada. Duas vezes. Então, eu acendo a luz. Mais duas vezes a luz fica piscando. Duas vezes fica piscando mais forte. Duas vezes apaga. Ok, então... clique rápido, a gente sabe que é para poder acender a luz. Para acionar ele, é só bom, vamos lá. O que a gente tem aqui? Quando você aperta e segura, você vai estar ligando o equipamento, tá? Após ele ligar, ele vai estar em uma velocidade. Apertando o clique uma vez, ele já vai mudar para uma velocidade maior. Apertando outra vez, ele vai reduzir a velocidade.
tá certo? Então, como que funciona isso daqui? Você pode ligar a luz e segurar. É um vento forte, viu, galera? Um vento aí bem forte. Eu acredito que vai funcionar assim para limpeza de componentes eletrônicos. Eu também acredito que ele ajuda também a não danificar as peças, né? Porque muita gente às vezes acaba usando ar comprimido. E o ar comprimido, ele, por ser muito forte, ele acaba às vezes danificando aí o equipamento eletrônico, né? O teste ali no teclado, vamos ver o que acontece, se vai sair alguma coisa, se não vai. E também isso daqui pode ser utilizado para acender uma churrasqueira, para ajudar, né, a acender uma churrasqueira. Eu vou tentar testar também e mostro aí para vocês, beleza? Mas a princípio vamos testar ali no nosso teclado, talvez em algum componente ali, para ver se vai funcionar mesmo. Vamos lá. Bom, estamos aqui com o nosso teclado, a gente consegue ver que está bem sujo. Eu acredito que essa sujeira aqui não vai sair, porque é uma sujeira que grudou, né? Então eu acho que ele não vai ser capaz de tirar. Mas o mais grosso assim, a poeira que fica mais mole, ele eu acho que vai acabar tirando sim. Vamos fazer o teste aqui. Bom, galera, o PC tá bem limpo aí, né? Mas vamos tá passando aqui ver se sai alguma coisa, né? Bom, vim aqui na marcenaria do meu pai para testar aqui nessa serragem aqui, se ele vai conseguir empurrar tudo, como que vai ser a dificuldade dele aí. Então vamos lá.
ajuda, hein? Bom, galera, concluindo o nosso review aí, esse espanador barra assoprador aqui, ele vai servir sim muito bem para aquele tipo de poeira que ela não está grudada, ela não está impregnada no nosso equipamento ou onde quer que seja, tá certo? Ele tem uma pressão muito forte, tá? Realmente aí fiquei impressionado com dois ajustes de velocidade, além também da luzinha que, se for um ambiente mais escuro, vai te ajudar bastante, tá certo? Funciona aí para tudo isso que a gente viu, para limpeza de computador, limpeza de componente eletrônico, principalmente aí aquele componente que você tem medo de danificar com um ar comprimido normal de compressor. Então esse daqui vai servir muito bem, tá certo? Um extra aí, como vocês puderam ver, ajudou muito aí na hora de acender a churrasqueira, aquele foguinho que tá bem fraquinho e tudo mais, a gente conseguiu aí dar uma turbinada e, como vocês viram aí, ajudou muito até nessa questão, beleza? Então é um produtinho aí que compensa sim vocês ter, ajuda muito, tá? Tanto na limpeza quanto em outras tarefas aí do dia a dia, e recomendo aí o produto, tá certo? O link para compra eu vou deixar aí na descrição. E qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem deixar aí no comentário. Beleza? Muito obrigado por me acompanhar até aqui. Não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Tá certo? Obrigado e até o próximo vídeo. Valeu!